close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. Olha só que eu tô tomando. Calma, que gana, caramba. We'll go. Uma delícia. E aí pessoal, beleza? Estamos aqui na Costa de Dori, na cidade de Naha, aqui em Okinawa, na rua internacional. Estacionei meu carro ali, vamos dar uma volta. E olha só o que a gente achou aqui, pessoal. Uma loja de bebida, mas dá uma olhada nisso. Deixa eu virar a câmera. Olha só. Esse aqui é o famoso saquê com cobra. Eles colocam a cobra viva dentro do saquê e ela vai soltando veneno. Olha só isso. Olha o preço disso. 398 mil ienes. 69 mil ienes. Olha só. Que coisa de louco. Disse que é um saquê muito bom. Mas nós vamos saber, né? Vamos dar mais uma olhada aí. Então acompanha aí, vamos lá. Through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays, and on we'll go. Gente, ele tá falando, esse aqui é tudo, esse é tudo, não tem tipo chá, tá? Isso aqui é tudo orgânico, sabão é bom pra corpo, pra rosto também, na pessoa, né? All we'll ever trust, yeah. No, I don't wanna waste what's left. And on we'll go. Through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. E aí pessoal, nós estamos aqui ainda em Kokusai Dori, na rua internacional. E acabamos de receber uma notícia que o nosso voo de amanhã foi cancelado por causa do taifu, do tufão que está chegando. E era para ir embora amanhã, dia 31, e só vamos poder ir embora no dia 2, quarta-feira. Fazer o quê? Vamos ter que pegar esse taifu aqui em Okinawa. Perguntei pro japonês ali, ele me falou que vai ser um pouco forte. É. Mas fazer o quê, né? Vamos esperar esse taifu passar aí pra gente poder ir embora. I don't wanna miss a beat.
wastelands through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go. Through the wastelands, through the highways. And on. Bom dia, pessoal. Era pra nós estar embarcando hoje de volta pra ilha principal do Japão. Mas por causa aí do tornado que está se aproximando aqui da ilha, nosso voo foi cancelado. Então nós vamos, hoje é dia 31, era para nós estar embarcando hoje. Vamos poder estar embarcando agora só no dia 2. Então vamos ter que ficar preso aqui na ilha esperando o tufão passar. Acabei de ir agora ali para entregar o carro que a gente alugou. E agora vim aqui pegar um monotrilho aqui para voltar para o hotel. Ver o que vai acontecer. Espera aí passar esse tufão pra gente poder ir embora. A gente vai filmando aí o que vai acontecer daqui pra frente. E nos acompanha aí.